Como ganhar criptomoedas grátis? Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do nosso canal Carteira Extra. Meu nome é Bruno Brito e no vídeo de hoje eu quero ensinar o passo a passo, um método para você poder estar ganhando criptomoedas grátis. Então, se você ainda não é inscrito em nosso canal, se inscreva, ative o sininho das notificações para não perder mais nenhum conteúdo aqui do nosso canal. Hoje em dia, criptomoedas e jogos, né, os NFTs, estão pagando muito bem, estão deixando muitas pessoas milionárias. Muitas pessoas falam que o assunto é um pouco complexo ou muito. Realmente, para quem não entende nada do assunto, vai ficar um pouco confuso com a quantidade de informações. Mas no nosso canal, nós vamos tentar trazer aqui o máximo possível de informações, mas de uma forma que todo mundo consiga compreender como se adentrar a esse novo mundo aí de criptomoedas, de jogos, NFTs e muito mais. Então, aproveita a oportunidade, se inscreva aqui no nosso canal, ative o sininho das notificações, que nós vamos trazer muito conteúdo que a gente passa horas e horas estudando e fazendo um resumo, mas um resumo assim que faça com que você entre de uma forma assim mais tranquila, começa a aprender sem aquele estresse, consiga entender a metodologia do mercado e você vai sim conseguir também fazer parte desse universo aí que está transformando aí essa geração. Então aproveite e se inscreva no nosso canal. Pessoal, como ganhar criptomoedas grátis? Eu vou ensinar aqui um método que infelizmente já é usado pelos gringos aí há muito tempo, mas graças aí à internet, conseguimos também trazer isso aqui para o Brasil e nós estamos aplicando aí já há algum tempo e realmente funciona, tá? Eu vou mostrar o passo a passo e o porquê que eles dão essas criptomoedas. Vocês vão entender a lógica toda por detrás disso. Então, sem mais delongas, nós vamos agora para a telinha do computador, onde nós vamos mostrar aqui todo o passo a passo e onde é que nós vamos fazer isso para poder ganhar aí as criptomoedas grátis, tá? Então vamos aqui para a linha do computador. Pessoal, o site que nós vamos usar para fazer isso aí é o CoinMarketCap, tá? Ele é um tipo como se fosse um site de notícias onde traz todas as corretoras, valores, como estão as posições. É muito usado aí pelo mundo das criptomoedas, NFTs, e hoje em dia eles também estão facilitando aí as pessoas conhecerem esse mundo e eles estão trazendo aí um novo método, né, para você também poder fazer parte aí e começar a ganhar as criptomoedas. Que criptomoedas essas que vocês vão poder ganhar? São lançamentos. Lançamento e lançamentos precisa de um marketing, tá? Então nós vamos ser responsáveis por estar fazendo esse marketing, estar levando a outras pessoas. Tá? Eles dão as tarefas, eles dão todos os passo a passos necessários para que possamos aí estar aplicando e com isso fazer com que o marketing deles sejam feito e nós vamos receber as nossas recompensas, tá bom? Pessoal, primeiramente você vai entrar aí no CoinMarketCap, tá? Se você não sabe o inglês ou simplesmente você não manja nada de inglês, vamos facilitar. Você pode vir aqui e colocar aqui para traduzir para português Brasil. A página vai ser totalmente traduzida. Isso aí vai facilitar e muito. Segundo passo é você fazer o seu cadastro. Caso você não tenha cadastro, você vai fazer o cadastro aqui no site. O cadastro bem rápido, bem simples, tá? Basta você clicar aqui no perfilzinho aqui e fazer o cadastro, tá? Eu já tenho meu cadastro pronto. O terceiro passo é você vir aqui até calendários, depois disso, airdrops gratuitos. É isso que nós vamos fazer. Nós vamos conquistar, ganhar as novas criptomoedas, né, que vão ser nossas através de airdrops. Airdrops é um método, né? Traduzindo para o português, é lançado de um avião. Sabe aquelas caixas quando é lançada de um avião? Se chama airdrops. Então a tradução, basicamente, uma tradução um pouco que aberta, significa isso. Então nós vamos fazer aqui airdrops gratuitos. Então nós podemos clicar aqui e vai aparecer aqui para nós as moedas que estão disponíveis para
para fazer airdrops, tá? Essas aqui são as moedas que estão disponíveis já para que possamos fazer o airdrop, tem bastante moedas. E aqui são projetos, são criptomoedas, NFTs, que ainda vão ser lançadas, tá bom? Então aqui ainda vai ser lançado no dia 1º de dezembro de 2021, então ainda nós não podemos participar desse airdrop, tá bom? Mas o que, que vocês vão fazer? Vocês vão, por exemplo, clicar aqui, vamos clicar nessa penúltima aqui, a Solo, porque as outras aqui para cima eu acho que eu já fiz em todas. Nós vamos clicar aqui para podermos, né, fazer aqui a nossa tarefa. Pessoal, vai abrir aqui a página de informação delas, vocês vão descer aqui até abaixo e clicar no botão participe do airdrop. Prontinho, aqui vai ser onde nós vamos fazer aqui o nosso cadastro, tá bom? Onde nós vamos fazer aqui o nosso dever de casa. Nós vamos pegar, vamos aqui na primeira opção, deixa eu clicar aqui no botão traduzir que às vezes sai. Pronto, primeiramente nós vamos clicar aqui adicionar a lista de interesse. Prontinho, o primeiro passo já está feito. Aqui está pedindo, siga a conta do Twitter da CoinMarketCap. Isso aqui eu já sigo, tá? E quando você fazer isso uma vez, você vai reduzir muito as suas tarefas. Porque aqui eu já sigo essas páginas, porque tem outras moedas que já fazem esse pedido, né? Uma parceria, eles fazem com que a gente segue aqui, tá bom? Então, se você, caso não for, ainda não segue, né, a página deles aqui no Twitter, você vai clicar aqui para seguir. Prontinho, siga a conta Real Some no Twitter. Esse aqui com certeza eu ainda não sigo, porque é uma página individual da criptomoeda. Tá carregando aqui. Pessoal, se você não tem uma conta no Twitter, eu mesmo não tinha, eu fiz simplesmente a conta no Twitter para participar aqui dos airdrops. Você vai clicar aqui em seguir, já está seguindo. Nós já fizemos essas duas, agora temos que seguir a página do Facebook do CoinMarketCap. Isso aqui eu já sigo, então nós vamos agora seguir a conta no Facebook da Real Solana. Então vamos clicar aqui. Deixa eu fechar essas duas. Vai abrir aqui a página no Facebook da Crypto Solanogenic. Acho que é assim que se pronuncia. Nós vamos clicar aqui em curtir. Curtiu. Prontinho, podemos fechar. Prontinho, agora nós temos que seguir aqui a conta no YouTube. Nós vamos clicar aqui. Então, nós já estamos aqui, vamos também seguir a conta no YouTube do CoinMarketCap, que eu já sigo. Vamos só seguir essa conta aqui do YouTube deles. O processo aqui hoje está um pouquinho lento, nós vamos inscrever no canal, inscrito. Prontinho, nós estamos aqui, agora nós vamos participe do canal Telegram do CoinMarketCap. Não tenho certeza se eu já participo desse. Se você não tem uma conta no Telegram, você tem que criar uma conta no Telegram, tá bom? Para poder fazer parte. Acredito que hoje é essencial, né? Todo mundo tem uma conta no Telegram. Aqui eu já sigo. Então vamos fechar. Estamos aqui. Participar na página do Telegram da criptomoeda. Então essa aqui a gente não segue ainda. Abrir o Telegram. Aí nós vamos clicar no botão entrar no canal. Prontinho, já fechar. Pronto, agora nós vamos aqui republicar, retweetar, né, um tweet. São tarefas simples, né, que você vê que se todo mundo fazer isso aqui, o marketing deles vão ficar muito mais barato. Então eles têm disposição de estar aí
compartilhando um pedaço aí das criptomoedas, né, que eles já deixam separada simplesmente para isso. Então aqui é onde nós vamos twittar. Prontinho. Vamos deixar aberto aqui porque nós vamos usar ainda. Pronto, ó. Endereço da carteira XRP. Então isso aqui, se você não tem uma conta na Binance, tá? Ou Binance, como você gostaria de pronunciar, você vai conseguir esse endereço da carteira aí da XRP na Binance. Conta Twitter, vou colocar aqui Facebook, tá vendo? Você vai colocar aqui só os prefixos, né, das redes sociais, assim chamado. Conta no Telegram e link para postagem, qual é? Nós vamos clicar aqui em Profile. Nós vamos procurar pela opção aqui do último tweet, né? Nós vamos clicar aqui para copiar o link do tweet. Nós vamos clicar aqui e colar. Aqui você vai dar um OK, tá bom? Nas publicações aqui que tem, onde você vai ler as regulamentações. E aqui só vai faltar isso aqui. Eu vou colocar uma numeração qualquer aqui. E você vai clicar no botão aqui, ó, participar do iDrop. Tá bom? Clicou aqui, você já vai estar participando aí do iDrop. E onde é que vocês vão poder aí estar procurando para saber como é que está as suas moedas, né? Você vai clicar aqui em lista de interesse. Aqui em lista de interesse vai aparecer todas as criptomoedas que nós já participamos aqui do iDrop, tá? Essas aqui foram todas que já participamos. Aí, por exemplo, você quer ver como é que está a situação dela, você clica na ela. Vai abrir a página, você vai descer até aqui embaixo, aí vai ter algumas informações aqui referente ao que você está procurando, que é se você ganhou as criptomoedas, né? Ó, deixa eu traduzir aqui. As suas criptomoedas, como volte depois de 24 de novembro para ver se você ganhou. Então você participou deste lançamento aéreo e temos que voltar aqui depois do dia 24 agora de novembro para ver se nós ganhamos aí as criptomoedas, tá bom? Não é garantia que todas vocês vão ganhar, porque eles fazem aí o sorteio entre os que fizeram aí todo o passo a passo. Prontinho aí, pessoal, espero ter ajudado, essa aí foi uma nova forma de poder estar aí ganhando algumas criptomoedas que podem e vão se valorizar muito, não são todas, mas grande maioria se valoriza muito. Então, no momento que você ganhar, se você for vender, às vezes você não vai ter ali um grande retorno, mas se às vezes você conseguir aí segurar por 5, 6, um médio período aí, né, um médio prazo, você vai sim ter bons resultados, grandes moedas vão poder aí se valorizar e você vai poder aí ganhar um bom dinheiro com isso, tá bom? Então, se você não conhecia e gostou aí, deixa seu like, ative o sininho das notificações, se inscreva, porque nós estaremos sempre trazendo mais conteúdo agora, a partir de hoje, sobre criptomoedas, NFTs, jogos que estão aí bombando, deixando muita gente milionária, tá bom? Forte abraço, fique com Deus. Bruno Brito, do canal Carteira S. Um tchau, tchau.